There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not it. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and dancing soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Aves virtuosas, como vocês estão? Gratidão por mais um dia. Gente, estão escutando o barulhinho? Chuva, muita chuva. Ontem eu encerrei o vlog, né? Vocês viram? Com bastante chuva e permaneceu assim, gente. Dormimos até tarde, eu e na verdade todo mundo, menos marido que saiu cedo pra trabalhar e Kelzinha que teve aula cedo. Mas o restante de nós, gente, dormimos, gente. Coisa boa, dormimos agarradinha com o Levi, tava tão bom meu soninho. Aí levantei, fiquei de preguiça, fiquei conversando com a Mamis, já vou contar uma coisa da Mamis pra vocês. E aí preocupada com a mãe, né, e aí ali conversando, aí agora, recém que eu cheguei ali da vendinha, aqui perto de casa, aí tô agora higienizando aqui, ó, trouxe salgadinho pras crianças pra tarde, porque esse tempinho tá jeitinho assim de tempinho de não fazer nada e comer besteira. Aí assim, pra não ser tão besterol, né, trouxe três salgadinhos, trouxe uma pipoquinha pra mim, que sou apaixonada por pipoca, né, trouxe uma miojinha, porque eu vou cozinhar feijãozinho novo agora, e aí, às vezes, assim, eu pego uma miojinho pra dar pro Davizinho, porque ele gosta. Aí, não é sempre, né, gente, bem de vez em quando, vocês sabem que aqui em casa não faz parte da nossa... da nossa alimentação, né? Não faz parte mesmo, aí de vez em quando eu abro essa exceção. E aí, gente, com essa chuva, nossa, eu vou só aspirar a casa, porque tem que aspirar, né? Pelo menos aqui em casa eu gosto de manter tudo aspiradinho, principalmente porque o Levizinho fica andando e se arrastando por tudo, né? Coisa ruim. É, a criança daí se arrastar no cabelo, né, coisa assim. Então eu vou aspirar a casa, já tô aqui, ó. Vou colocar um feijãozinho a cozinhar, que eu coloquei de molho ontem. Fazer um feijãozinho. E aí vou fazer uma moranguinha também, porque o Levi ama feijão com moranga. Principalmente quando eu cozinho feijão assim no dia, eu amo dar com moranga pra ele, porque ele ama. Eu também amo, então eu bem vou comer feijãozinho com moranga hoje, meio-dia também. E é isso, gente. Vou gravar o nosso dia hoje pra vocês. Espero que vocês gostem, né? Passar mais um dia aí com a gente. E aí, não vai ter quase nada de limpeza não, gente. Porque hoje eu estou com essa mente de passar um dia assim... Não tem como passar um dia todo de preguiça, né, gente? Porque a gente faz almoço... Aí quem tem bebê, ainda quem não tem bebê, ainda consegue mais, né? Mas quem tem bebê, que nem é o meu caso, tem banho no bebê, tem a alimentação do bebê, né? Então tem uma série de coisas. Mas eu digo assim, não vou me atentar à casa. Então agora eu só vou dar uma aspiradinha mesmo. As meninas já arrumaram o quarto deles, que a Elzinha tava estudando até agora lá. Não abrimos a janela da casa, só aqui da cozinha que eu tô com frestinha aberta. Mas no meu quarto eu não abri, no quarto das crianças eu não abri, não vou abrir. Quero deixar aquele dia bem preguiçosinho. E vou passar um paninho só onde passa a procissão aqui, por conta do Levizinho mesmo, gente. Eu gosto de manter assim limpinho. A gente não entra com calçado da rua pra dentro de casa, que já é uma vantagem, mas assim, cai esse skin de coisas que a gente vai comendo, cai cabelo. E aí eu gosto de manter higienizadinho, porque ele bota brinquedo no chão, daqui a pouco o brinquedo tá na boquinha, né?
Então, acho que a gente tem que se atentar a esses cuidados assim. E é isso, gente. Vai ser aquele dia bem gostosinho, assim. Aí, quando chegar mais a tardinha, a noitinha... Mais a tarde? A tardinha não, né? Mas à tarde eu quero lavar o meu cabelo, que eu prendi assim. Então, vocês já sabem que ele tá sujo, né? Eu prendi pra dar uma disfarçada. E é isso. Quero muito agradecer cada mensagem que eu tô recebendo de vocês. De muito, muito, muito carinho. E me comparando com a Rochelle. Eu já tenho muitas coisas parecidas com a Rochelle. De todo mundo odeia o Chris. Eu sei disso. E agora com o marido com o segundo emprego, vocês estão dizendo que eu sou a própria Rochelle. Pois eu sou mesmo. Então é isso, minha gente. Brincadeiras à parte, pra gente aí dar uma descontraída. Porque deu uma minha manhã, já foi um pouco tensa. Eu vou dizer pra vocês, na verdade, eu tô com uma tensão desde ontem. Por conta da mãezinha. Mas vai passar. Já já eu converso com vocês. Deixa eu só dar uma aspiradinha nessa casa. Já temos um branquelinho ali naquele sofá. Dá um olá. Oi. Um olá bonitinho, filho. Filho. Ó. Tudo bem. Tudo bem. Então é isso. Já já eu volto. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide. Já aspirei a casa. Ó, tá tudo em ordem por aqui. Yasmin tá lá com o Davi. Davi tá assistindo o desenho. Yasmin agora tá assistindo o dorama dela. Opa! E esse aqui tá atrás da mamãe, gente. Chegou a suar atrás da mamãe. Dei uma aspiradinha, né? Que nem eu falei pra vocês, mostrei. E passei a misturinha, gente, no chão. Tá um cheiro tão bom. Ficou um cheirinho tão bom. E secou bem rapidinho. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como ficou lá as prateleiras de livros lá do quarto das crianças. Que a Carol lá deu uma limpada e uma organizada ontem. Coloquei feijãozinho a cozinhar. Daqui a pouco eu coloco a nossa moranguinha. Calma. Calma. E a misturinha tá aqui, ó, gente, ó. Eu coloquei nesse frasco aqui de álcool em gel. Vou colocar ela ali em cima agora. E aí aqui tem aquele desinfetante da IP. E aí eu completei com um pouco de álcool. Tipo, mais desinfetante do que álcool. Tipo, gente, mais desinfetante do que álcool. Tive que dar uma acalmadinha nele. E aí coloquei também umas gotinhas de essência. Então essa misturinha é maravilhosa pra aqueles dias que não dá pra estar tá lavando o chão mesmo. Não quer, não precisa, né? Então só vai e passa um paninho ali, com um paninho, né? Eu só passo um paninho. Só passa um paninho mesmo com a misturinha e já dá um cheirinho bom, já dá uma desinfetada naquele ambiente, né? Então tá ótimo. E super seca rápido por conta do álcool. Então é isso. Lá fora segue
uma chuvinha de paz e temos um bebê. Muito gostoso aqui. Muito, muito gostoso, muito delícia. É, muito delícia, muito gostoso. Muito delícia, muito gostoso. Muito delícia, muito gostoso. Ontem eu mostrei a fusarca dele com o Ricardo e tudo mais lá no Instagram, gente. Vou deixar o meu Instagram passando agora pra vocês e vou deixar o link aqui embaixo pra vocês me seguirem lá também. Tenho postado bastante coisinha dele lá. Gente, cozinhando meu feijãozinho, meu vizinho dormiu, uma soneca. E coloquei ele lá agora, ele mamou um peitinho e dormiu. Vou fazer a minha moranguinha aqui, gente, agora. Já já eu vou desligar o meu feijão e aí a moranguinha cozinha tão rápido, né? Aí eu vou fazer ela agora aqui. Vou cozinhar ela na manteiga, gente. E... é, tá atrapalhando, será, o barulho do feijão, gente? Eu conversando com vocês. É, a mãezinha, gente, tomou a vacina, né? Falei pra vocês da gripe. E, gente, passou mal. Uma de vocês me perguntou, né? Como que a mãezinha tinha passado. Gente, passou mal. Tá passando mal, na verdade. Ela tomou ontem, deu umas horas, o braço começou a doer, é normal, né? Mas aí ela começou a sentir todos os sintomas do coronavírus, vamos dizer assim. Ela só não tá sentindo, só não teve febre até agora e nem falta de ar. Graças a Deus, gente. Mas, gente, eu falei com ela de manhã e por isso que eu disse pra vocês que eu tava muito preocupada mesmo. Porque ela não consegue nem levantar da cama hoje. A cabeça, ela disse que tá desse tamanho. O corpo, ela disse que os ossos parece que estão tudo quebrado. Ela começou sentindo, parecia tipo uma contração ontem nas costas, assim. Quem já teve parto normal sabe como é contração. Ela disse mais ou menos sensação de contração. Parecia que ia no banheiro, mas não ia. E muita dor no corpo. Aí hoje a cabeça tá desse tamanho, muita dor de cabeça. Ela disse uma dor de cabeça porque não dá pra levantar a cabeça do travesseiro, ela tá deitada, não levantou. Muita dor no corpo e muita falta de apetite, né? Aí eu disse pra ela que ela tem que se forçar a comer, né? Que for uma sopinha, tomar suco de laranja, suco de limão, né? E ela disse, ah, não sei se eu vou conseguir comer. Eu digo, vai sim, porque pelo menos uma sopinha. Daí o Vladimir ia fazer uma sopa, uma canja pra ela. E ela disse, vai passar, é o organismo criando imunidade e tudo mais, né? E a mãezinha, como ela tem problema cardíaco, como ela tava com a pré-diabetes, eu creio que não tá mais em nome de Jesus, então pega que a imunidade dela é mais baixa, né, gente? E aí, então ela tá sentindo, gente, vários sintomas. Tava bem ruimzinha, agora tardinha, eu converso com ela e ainda nesse vlog eu dou notícia pra vocês. Mas ela não tava legal, gente, mas... vai ficar, em nome de Jesus. Já almoçamos, nem consegui mostrar pra vocês o almoço. Porque, ó. Ele teve um ataque de pelanca na hora do almoço. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui, gente. É, como fica bonitinho o quarto quando tá desligado, só as luzinhas acesas. Pena que pra vocês fica tão escuro. Olha aqui, que a Elzinha organizou toda a parte dos livros. Olha aqui, gente. Tcharam. E olha a batata doce da Yasmin. Aonde tá indo? Olha que coisa mais linda que tá. Tá linda, né? Olha aqui, gente. Levizinho brincando. E aí é isso aí. A gente arruma, ele bagunça. A gente arruma, ele bagunça. Mas acabei de dar um tetetinho pra ele. Tô juntando as garrafinhas. Que olha aqui, ó. O Davizinho vai tomando as garrafas assim, ó. E aí o Levizinho vai pegando pra brincar. E olha o que essa pessoa tá fazendo. O que você tá fazendo, pessoa? Primeiro sim, ela está maquiada de pijama dentro de casa, gente, pra quem pergunta. Deixa eu registrar mais uma vez, ela guardou toda a louça e secou. Por favor, vamos deixando registrado tudo que ela faz. Ninguém mostra. Não mostrei ontem? O que eu fiz ontem? Lavando a louça de noite. Verdade, tu mostrou? Aham, e tu falou que tu é culta? Que tu lê? É verdade. Foi ontem, não foi? Foi? Não, foi ontem de noite. Ai, você que eu sou culta, né? Isso. Hoje eu acho que eu termino ou quase termino o livro. Qual livro? O... esqueceu o nome. Da Queen. Esqueceu o nome, né? Vou deixar passando o nome aqui pra vocês. Você recomenda? Muito bom. Ó, então, recomendo. Vou deixar passando aqui então, gente. E olha aqui, ó. Ainda temos bombom! Compramos no final de semana. Não, olha, uma família que não come doce, quase. Impressionante. Vamos comer um bombonzinho, gente. Agora.
E tu, meu filho? Tu não, né? Você não. Gente, olha como eu tô nessa tarde. Tá bem difícil essa tarde pra mim. Olha aqui. Dormiu aqui. Chuvite lá fora. E aí eu vou comer a pipoquinha, porque eu não posso dessas pipoquinhas pro Levi, né? E aí eu evito de comer quando ele tá por perto, porque senão tudo ele quer, né? Tô aqui, gente. Televisãozinha. É, não é Netflix, não. Tô na Prime. E aqui deitadinha com ele. Só vou sair daqui a hora que ele acordar. Tão gostoso desse soninho dele. Delícia. Gente, vou levantar pra vida, porque tava aqui com o Levi a tarde toda, enroladinhos nessa mantinha. Fiz uma caminha pra nós aqui com o tatame dele, com tudo, e ficamos aqui, né, meu amor? Olha a preguiça dessa pessoa. Olha a preguiça dessa pessoa. Vou levantar, gente, vou fazer um cafezinho pra nós. Gente, vou fazer bolinho de chuva hoje pra nós aqui, porque o tempo tá muito propício pra isso. A gente vai tomar um café, basicamente barra janta, porque já é tarde, fiquei ali com o Levi. Enfim, mas tá tudo certo. Ó, eu vou colocar um ovo, tá? E eu vou fazer sem glúten, porque eu tô evitando um pouquinho o glúten, mas pode fazer com a farinha de trigo. Aí, em vez de colocar a farinha de arroz e o polvilho, você vai colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Tá bom? Eu vou deixar a receitinha fixada no primeiro comentário. Mas não tem erro, só seguir a receitinha, mexer, fritar, gente, tá? Vou usar 1 xícara de farinha de arroz, vou usar 1 xícara de polvilho doce, vou usar 4 colheres de sopa bem cheia de açúcar, 1 ovo, 1 colher de café de fermento, leite até dar ponto e fritar. Não tem mistério, tá? Vou deixar tudo no primeiro comentário. Mas antes, ó, já vou vir aqui aquecendo o óleo, gente. Eu gosto de usar nessa panelinha, que é uma vez uma panelinha de arroz, porque ela é pequenininha, então ela é alta, aí a gente acaba não usando tanto óleo. Ó, gente, o ponto dessa massa, que eu vou deixar a receita pra vocês, é assim, ó. Gente, já vamos tomar café. É a segunda vez que eu tento gravar, a primeira vez o Levi derrubou, quase derrubou isso aqui. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Primeiro que essa receitinha fica igual receita com glúten, então não dá pra fazer porque fica bem igualzinho com glúten. O Davi mesmo nem sente a diferença. Nossa, muito bom. E a segunda coisa que eu quero dizer pra vocês é que... Ele tá aqui, gente, com nós. Ele já tomou o cafezinho dele, mas tá aqui fazendo companhia agora. É que a mãe tá bem, quer dizer, tá melhor do que tava antes, né? Ela conseguiu levantar da cama, ela... tá com um pouco de dor ainda, mas já tá conseguindo comer, né? Legal, é assim, legal. Gente, não tem o que fazer, né? São poucas as pessoas que têm reação... São poucas as pessoas que têm reações à vacina, mas tem quem tenha, né? E a mãezinha foi uma das contempladas, mas não dá pra gente desistir da vacinação por conta disso, né? Mas ela já tá melhor, gente, graças a Deus. E outra coisa que eu ia dizer pra vocês, que hoje eu fiquei mais retida, assim, a gente ficou trancado, ninguém saiu, nem a janela a gente abriu, na verdade, por conta da chuva também, mas ficamos todos... Nem dos quartos. Hã? Nem dos quartos. Nem dos quartos, ficamos tudo trancadinho, fiquei à tarde ali com o Levi e tudo mais. E também, assim, gente, agradecendo a Deus, né? Porque com essa tragédia que tá todo mundo já sabendo da morte dessas crianças na creche, é motivo da gente agradecer a Deus, né? Pra gente estar com os nossos filhos em casa... E da gente orar por essas mãezinhas que vão passar agora pelo Dia das Mães, que já é final de semana. Sem os filhos. Sem os filhinhos, né? Então, que triste. Que Deus faça aquilo que a gente não pode fazer, né? Que é trazer o consolo a essas mãezinhas, né? Terrível, gente. Terrível, mas... Agora que já aconteceu, só nos resta orar por elas mesmo, né? Então que você possa estar orando por essas mãezinhas. E eu vou terminando por aqui, antes que Levizinho, ó, gente. Que ele tá louco pra pegar isso aqui, gente. Louco, louco, louco pra pegar aqui. E eu vou tomar meu cafezinho, porque daqui a pouco eu não vou ter o quê? Mais bolinho pra me comer, não é mesmo? Então é isso, gente. Obrigada por tudo. Fica até o finalzinho com as crianças. E sempre aquele recadinho de Deus pra deixar pra vocês. Beijo. Tchau, tchau. Até mais. Nunca, nunca se esqueça. Que Deus ama vocês. E nós também. Gratidão e tchau!